Central, Leste, como a gente, Nordeste, como a gente,
uscire con il salone chiuso, cosa braccia io ho sentito accompagnare una blusa clara e con un poncho chapéu. E hoje dia era determinado, o cheiro de cachilheiro está fumando, passando tudo. E é isso, eles me dão uma outra, eu estou vendo você. Ou até mesmo fazer uma viagem de metrô. Bom, em alguns lugares que eu tenho 40 cheios. Onde provavelmente eu penso que eu não gasto com o maior preço. Eu preciso que ela já vai passar. Muchas gracias. Obrigada.
sobre o Rio Louro é um dos caranguejos cultuados da região de Antofagasta, no Chile. Com 440 quilômetros de extensão, torna-se o rio mais longo do país, com o principal curso de água no deserto do Atacama. Se vocês gostaram do deserto do Atacama, com certeza vocês vão chegar. Localizado mais no sul do país, está na fronteira com a Argentina. O principal ponto de entrada é a parte de Puerto Natal. O parque oferece diversos tipos de aventura, trilhas em que você pode passar baixo de um hotel, e trilhas em que você pode fazer um trip, chegando a um circuito de 10 dias. Não, não existe mais informações no site do parque. Gracias.
vários objetivos e passaram de pequeno, mas com pratos bem reconhecidos. Hoje em dia ela apresenta o Masterchef e ela tem inúmeros restaurantes espalhados pelo Brasil e pela Argentina. Eu vou falar um pouco sobre o alfajor. O alfajor dos argentinos consiste em glace maria, chocolate, pode ser tanto chocolate branco quanto chocolate preto, e o recheio de qualquer sabor que você desejar. Apesar de não ser um doce típico da Argentina, pois ele veio da Grécia, ele tem grande importância na culinária. As empanadas são consideradas um dos pastéis de forno e são feitas com farinha, água e banha. São recheadas com carnes, vegetais, frutas ou queijo. Elas são feitas no forno ou podem ser fritas. São da cultura da América Latina, são encontradas em alguns países. Pela semelhança do bife com chouriço, que é um tipo de linguiça, e tem os dois dedos de altura, e é selado na grelha e assado na churrasqueira. Tem o seu interior rosado, suculento, e pode ser servido com molho de chimichurri e também pode ser acompanhado com batatas. Eu vou falar um pouco do doce de leite. O doce de leite, ele é feito na base de leite e açúcar. E é muito tradicional. E aqui um folheto de um supermercado de lá da Argentina, mesmo com doces típicos e outras coisas. Como é que vocês conseguiram? A gente foi lá bem rapidinho, eu peguei uma jatinha particular. Personalidade da Argentina, a Nina Gabriel, nasceu em Buenos Aires e é o primeiro Papa, ele é o 36º Papa da Igreja Católica e é o atual chefe de Estado do Vaticano. O Papa Francisco é o primeiro Papa nascido no Novo Mundo, ele é também o primeiro Papa latino-americano. Jorge Bergoglio se formou na Universidade de Buenos Aires e tem mestrado em tudo. Na sua juventude, ele teve uma doença no pulmão e levou a retirada, então hoje é só um pulmão. Quatro anos depois, numa partida contra a Espanha.
nessa, terminou a temporada como o líder em assistência com 52 e 55 gols marcados durante ela. Ele teve, foi o primeiro jogador a bater um recorde três vezes consecutivos, o melhor jogador do mundo, e atualmente ele tem 5 bolas de ouro, que é equivalente a 5 vezes o melhor jogador do mundo. Obrigado pela sua atenção. Gracias.